Tech Cycle sta presenta il Tech Show di Deporte. Play. Hey, move on the world, girls. What's that? But move on the world, people are tired tonight. Come on, come on. Say don't un check no book a capitale o aquí que me en mexicano que me muestra. ¿Te lo vienes? Mani moto aquí, la nevera está full. Que me en. Madness fighting gas. Que me en. A vos que está tiramientos la. Tiramientos la tengo. A tu obvio. Y mani por aquí tengo alguien que tiene amigos. Better main fight, right? Sí. Nosotros en el cruz que está en main event y nosotros en el Marvin de Dal que está un día beginners en de nuestro evento. Ale, quanto é clapa e ele? Ale, clapa, rapidinho. O rapidinho é pra cá, não? E dinheiro, por que você é tu, pô? Sim. Já sempre eu tenho um certo medo. Pero nervioso, por... nervioso pra tempo, sim, não? Sim, claro, um tensão saudável para depois que me daquilo. Não, mas se você é tu, pô, me daquilo, eu vou lá com o hand ali, não sabe? Me daquilo, não, tá preparando a minha mentalmente também, tá? Sì, chiaro, ho qui preparazione mentale e algo che ho comprato in tour di porti che ho competito, no? Perché in tour di porti ho un certo tensione che ho sentito per me questo. Però no, è un extra miedo se qualcuno lo vai fuori, qualcuno lo passa. Sì, sì, no. Tu stai in campo di tante, no? Sì, corretto. Dicano sul ticket di evento che tour dove ti... Evento dove ti è 7 di dezembre e dove tu me lo ganno. Già sabro o che lo hai dato? Sì, già sabro. Sì, e dove ti è una... Centro Deportivo Betico Cruz, na Santa Cruz. Dus, eu não sei se eu vou ter a passar, eu estava na agenda vez. Dus, eu acho que eu vou ter limitado, porque o lugar é muito chiquito. Dus, eu sei também que eu quero ver se eu estou em foco não a buscar na carta ainda, para fazer isso aqui, se eu me tenho seguro. Eu vou ter sold out na agenda vez, que eu vou ter que ter sold out também, seguro. Mas você tem um brindador, mas em Pouaca? Sim, nós também temos 9 peleas, nós também temos 12 beginners e todos os outros nada pro fights. Nós temos international fights também de USA, nós temos Trinidad and Tobago, nós temos San Martín e nós temos Brasil também. Quando é o nome para ganhar o ticket? Sim, é VIP, não pode checar na 748-0101, Journal Texas 50 Florim e Ringside 85. E você não pode checar na Manuelito Sport Bar, Trash Bay Ranch, Dragon City na São Nicolás, Curacabay Lottery, Sport Caribe e Bazar e Aruba. Me tem uma pergunta que você sempre me encontra. Como você está na minha sponsor? Como quando está em evento? Sim, não tem evento. Nós temos interesse de sponsor, mas não tem muito hobby, que me trabalho que está hobby duro, nós estamos trabalhando hobby duro para lograr o evento aqui. Dus, é também um hobby grande. E nós temos um gajo também que tem um problema de abertura? Sim. Abertura clave? Olha, eu guardo o ar de dia e eu não estou com muita baixa lá. O que é que você tem? Eu já roubo mesmo? Sim. Sim. E ali, vamos ver aqui, eu vou ter um main fight. Você conhece um bom contrincante? Não, mas tem IG, mas vai comparar com o IG de internet, mas that's it. Por isso, eu não sei nada de IG. Pero aqui na Aruba, bota Segumi, undefeated? Na Aruba? Não, mas eu perdi a peleia de um passado. O último pari ainda, eu não perdi uma peleia massa. Ah, ok. Já, vou começar. Tem uma perna para mim. Rico, você quer? Você sabe, tipo de corta, papel, mata. Você tem uma perna de corta, mata, que tem que me conhecer com o pai? Não, não, me deslembra, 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 agora vou começar no novo, vou sair da gana, tudo é plena, vou ganhar experiência, e vou seguir logo ganhar experiência. Sim, vou assim, eu hope, agora vou perder, sou isso, vou estar facioso, eu não estou junto com ele, mas vou assim, eu hope de Jesse. Dus ja, maar niet pas allemaal per ieder, dus maar zorg ervoor dat je evita die ga je met zijn situatie mee. Dus zie je die bolles? Absoluut. Nou, per iemand. Correct. Ja, maar ja, dingen even soorten, best, beste gaan. Ik ben met dat discipline, cultuur is er lang, ik ben tailis. Als we gaan in plek. Kijk die hebben we die brengen naar ring. Não só vai um break comercial, mas pelo menos vai um break comercial. Não só vai para o next video clip, quarta vai estar ali. T-Pain! Futuring B.O.B. Quarta? Quarta!